Consentirá bandeira idolatra.
Bandeira Nacional, conduzida pela gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido do osso. Se o teu futuro espelha essa grandeza, terra dourada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Teus filhos deste sol és mãe, deixo pátria amada, Brasil. Ao som do mar e a luz do céu profundo, fulguras ao Brasil, florão da América, iluminando o sol do novo mundo. Tu que é terra mais garrida, seus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida e o teu seio mais amor. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno seja símbolo, olá para o que esquentas estrelado, e diga o meio de ouro desta fórmula, mas no futuro e glória no passado, as sedes da justiça dava forte, reaste o filho teu não foge a luta, nem tem ninguém te adora a própria morte, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol és mãe, deixo pátria amada, Brasil. Começou a marchar ali, ó. Passou na frente do gol. Virou lá.
rindo todo doido. Não, que não é Eu amo isso. Tá pensando no fim? Só que tem duas, né? A primeira. Aqui, ó. Depois da baixinha.
disposto pelos aspirantes ao oficial, no estágio de adaptação e serviço, em estágio de adaptação técnica, da primeira turma de 2012, o primeiro tenente de infantaria, Diogo Correia Martins, apresentar-se-á ao excelentíssimo senhor comandante do terceiro comar e solicitará autorização para proceder no fora de forma. Primeiro tenente de infantaria, Diogo Correia Martins, comandante do segundo comando. Uma mocinha Neste momento, os aspirantes ao oficial, componentes da turma Quino, declararão o seu filho de guerra pela última vez.